Boa noite, está entrando no ar o programa Pela Cidade, ao vivo para Campo Bom, Sapiranga, Estância Velha e Novo Hamburgo. Hoje estou só aqui para apresentar o programa para vocês, porque o Rafael e o Aurélio estão na Coromoda, produzindo imagens, entrevistas, para trazer na semana que vem um programa inteiro especial só sobre a Coromoda, sobre a feira. E já para começar o programa, então, o Aurélio gravou um comentário lá na feira e a gente vai passar agora. Boa noite, telespectadores. Peço permissão para a nossa âncora, a Juliana Decker, nos ceder um espaço na abertura do programa Pela Cidade de hoje. Estamos Rafael Leão, na Coromoda em São Paulo, Expo Center Norte. Desde o ano passado, a Coromoda não é feita mais no Parque Anhembi, onde ficou durante muitas décadas. Houve a transferência aqui para o Expo Centro Norte, onde é mais confortável, tem ar-condicionado e as empresas, os expositores estão gostando mais de expor seus produtos aqui. A feira começou ontem, domingo, e hoje se verificou um crescimento já bastante forte em termos de visitação de lojistas, que acaba sendo o que mais importa. O que a feira pretende é estabelecer cada vez mais, e não é só a Coromoda, a Francal também faz isso, a Zero Grau também faz isso, o SIC lá em Gramado também faz isso, aproximar o fabricante do comprador, o empresário que fabrica e o lojista que compra. Então, nesse sentido, a Coromoda teve hoje, já na segunda-feira, no decorrer do dia, um crescimento bastante grande. Existe uma expectativa muito boa de reação, especialmente na exportação de sapatos. Sabe por quê? Há muitos anos que o Brasil não tinha uma cotação de dólar em torno de R$4. Eu lembro perfeitamente que em 1994, 94, 2004, 2014, olha o tempo que faz isso, né? O dólar foi feito na época do presidente Fernando Henrique, quando deu o plano real, a cotação era um por um. Um real, um dólar. E de lá para cá, nós tivemos só na eleição do Lula em 2002, se não estou equivocado, naquela eleição dele o dólar chegou a R$3,80. Foi a cotação máxima do dólar, então em 2002. E só agora ele está em R$4 e com uma certa estabilidade. Na época do Lula ele ficou 3 ou 4 meses só, porque havia uma expectativa de que a eleição do presidente fosse causar sérios prejuízos para nossas exportações, porque seria um governo muito popular, um governo mais voltado, bem voltado para a esquerda, e que a confiabilidade de negócio com o Brasil poderia ser prejudicada. Não aconteceu nada daquilo, pelo contrário, o país cresceu. Mas o dólar, fazia muitos anos que não tínhamos uma chance tão grande de turbinar os nossos negócios no exterior, que há 20 anos estão decrescendo. Para rememorar, há 20 anos nós exportamos US$1,8 bilhão. Decorridos 20 anos, nós vamos ficar abaixo de 1 bilhão. Abaixo de 1 bilhão exportado como resultado do ano passado. Então nós perdemos 800 milhões de dólares em 20 anos. Onde é que está esse dinheiro, né? Como faz falta esse dinheiro para a economia? Porque 70% desse valor era aqui no Vale dos Sinos. Então nós perdemos mesmo esse ímpeto de conseguir exportar bastante. Então estamos agora na expectativa. Dólar a R$4, depois do governo Lula, que já falei, e depois de Fernando Henrique Cardoso. Ah, em 1994, quando era um por um, pela primeira vez, nós estamos agora com chance efetiva de competir. Estamos sendo competitivos no exterior. O que tem acontecido? Empresas da Argentina, que estão aos poucos retomando o negócio conosco,
E é bom porque agora, com a eleição do novo presidente, mais à direita, né, da Argentina, se espera que as compras dos nossos irmãos sejam bem maiores e que se cumpra, além da compra, que se cumpra também os pagamentos. Porque nós sofremos, nós tivemos lá milhões de pares de sapatos que não foram pagos, que foram devolvidos, e o setor sofreu bastante. A Argentina chegou a ser o nosso segundo melhor comprador, depois dos Estados Unidos. E está em terceiro ainda, apesar dos pesares. Então, esta feira, a expectativa é que o mercado interno possa ter uma reação, se firmar pelo menos, e que no mercado externo tenhamos, dessas 160 empresas brasileiras que exportam, uma presença de compradores aqui durante esses 4 dias de Coromoda. Essa é a expectativa. Uma manutenção de um crescimento, mesmo que vegetativo, no mercado interno, e uma grande possibilidade de alavancarmos as exportações, depois de décadas de amargura. Aí está, então, o comentário do Aurélio Decker, que nessa feira Coromoda ele está mais feliz do que mosca em tampa de xarope, né, como se fala, porque é um local onde tem tudo que ele gosta, o assunto que ele domina. E o Rafael, então, está junto, fazendo as imagens. E no ano passado eles trouxeram imagens muito boas, elogiar um pouquinho o trabalho deles. Imagens muito boas e um desfile muito bonito da coleção do Jorge Bischoff, que participou a atriz, a Glória Maria e a Cléo Pires, e eles fizeram várias imagens delas e vieram imagens muito bonitas. Então, espero que para a semana que vem nós tenhamos imagens muito boas da feira para mostrar para vocês. Agora nós vamos exibir uma reprise da Água que Cai do Céu, que foi gravada na FENAC, com o Aurélio Decker também. Então, pode rodar para nós, Rodrigo, por favor. Vocês viram há pouco, nas imagens da Júlia Decker, as crianças da rede municipal, da rede pública, porque tem as escolas municipais, tem as escolas estaduais, mas também tem as escolas particulares, que participam desse programa da natureza, um programa de conscientização da importância da natureza, e com uma ênfase para a questão da água. A água, como se sabe, o nosso planeta deveria se chamar planeta água. 2/3 da superfície do planeta é água. E nós estamos no nosso programa já há muito tempo falando da importância que é a captação da água da chuva. Pois eu não tinha visto nada igual ainda, nada tão didático para crianças, como esse trabalho que o grupo Luz e Cena está fazendo. Foram milhares de crianças, milhares de estudantes que tiveram a oportunidade de saber detalhadamente, tintim por tintim, qual é a importância de captar a água da chuva, que é um dos projetos da Comusa, que é a empresa que fornece água para a cidade de Novo Hamburgo, que providencia também no tratamento de esgoto, que é uma etapa agora de um esforço hercúleo, uma força enorme para tratar o esgoto. Novo Hamburgo, como se sabe, tem em torno de 2% só de tratamento de esgoto, isso deve passar para 80%. Mas vamos voltar à questão da água, que me pareceu muito bem explicado por esse pessoal que vocês viram há pouco do Teatro Luz e Cena. Aqui, guarda a chuva, esse é o nome do projeto que vocês viram há pouco. Então, é um guarda-chuva que serve para nos proteger da chuva, mas que é utilizado ao contrário para captar a água da chuva. Essa é a simbologia que tem. Água da chuva para lavar veículos. Não se justifica lavar carro, lavar automóvel com água tratada, que tem um custo enorme para ser purificada. Então, se lava automóvel com água da chuva. Para regar os jardins, a mesma coisa. Não precisa molhar grama com água tratada. Pode molhar grama com água da chuva. Essa água que cai do céu e que é de graça. E mais, quem usa bastante água da chuva pode economizar na conta de água no fim do mês. Seja fornecida essa água pela Corsã, ou pela Comusa, ou pelo SEMAI, ou por qualquer outra empresa que trata água. Então,
Tem o fator econômico também, além de preservar a natureza, tem isso. É uma maneira de gastar menos dinheiro. Descarga sanitária. Um dos maiores consumos de água é exatamente a descarga sanitária. A pessoa às vezes vai fazer um xixi, pouquinho xixi, alguns pingos de xixi, e gasta 20 litros de água, 20 litros. Então, não é necessário isso, né? Já existem caixas com menor capacidade e o ideal é usar a água da chuva para fazer essa descarga. Lavando roupa, a água da chuva é uma água limpa. Ela só não serve para beber e para tomar banho e fazer comida. São as três atividades em que ela não é recomendada. Agora, para lavar roupa, água da chuva, sim. Limpar o chão, varrer o chão, lavar calçadas. E aí acontece uma coisa irônica. Quando dá uma enxurrada em Novo Hamburgo, por exemplo, como a gente observa, os bueiros não dão conta. Por quê? Porque como as casas não retêm uma parte da água da chuva, isso desce pela calha, vai para os bueiros não dão conta do volume de água. E às vezes o que acontece? A água fica acima do leito da rua e entra nas calçadas e entra nas casas. E aí depois as pessoas usam água tratada para lavar a sujeira trazida pela água da chuva. O que é irônico, poderia usar a água da chuva para limpar a água da chuva. Também preparado pelo Teatro Luz e Cena, esse capricho, essa ilustração molhando as margaridas, essa nossa flor tão conhecida por todos e admirada por todos, sendo regada com água da chuva. Então, lava carro, lava roupa, usa para descarga sanitária, lava o chão. Água da chuva, água que cai do céu. Estamos aqui na Mostra Tech, onde milhares e milhares de crianças estão participando desse grande projeto, que tem vários patrocinadores, entre os quais a Comusa, e praticado com maestria, com grande qualidade, por esse grupo de teatro, que é um dos orgulhos de Novo Hamburgo, que é o Luz e Cena, que presta um inestimável serviço na área de lazer, de entretenimento, com as peças teatrais, e que de uns anos para cá tem se voltado também para um trabalho em favor da natureza e faz isso com grande sucesso. É importante salientar também que toda essa ação tem um nome, Projeto Viva a Natureza. Quem é que teve? Quem é que idealizou isso? Foram os nossos queridos gaúchos lá de Bento Gonçalves, a empresa chamada Proambi, né? Pro Ambiente. Eles tiveram essa ideia. Como eu falei há pouco, mas não custa repetir, tem o patrocínio de empresas, mas nesse caso aqui da água, o patrocínio é da Comusa. Então, é feito pela Proambi, pela Comusa e pelo Teatro Luz e Cena. Essa é a autoria desse projeto. Sou tupi-guarani, no meu chão tem ananás, acaiu, caetés e sagui. Ouço o som de cachoeira, a melodia do rio sempre a correr. Onde o vento quebra, o que é?
Uma peça muito bonita essa do Teatro Luz e Cena, gravada então pela Júlia, a minha irmã, que foi junto à Mostratec com o Aurélio. Não foi nem na do ano passado, foi na do ano retrasado, essa peça que foi apresentada para as crianças. E muito legal, porque quando a gente ensina a criança, né, e ela chega em casa e fala para o pai e para a mãe não desperdiçar água lavando calçada e não desperdiçar água potável lavando carro, e dá um efeito bem maior quando a criança chega e ensina o pai, né? Então, muito bonita essa água. E nós vamos rapidinho para o intervalo e já voltamos com mais Pela Cidade.